Fala galera, Jolói, começando mais um vídeo novo aí no canal, mano, muito feliz, certo? Então tá aqui, rapaziada, o módulo, meu velho e o antigo módulo, beleza? Tá aí, Andrezinho, queimou essa porcaria, né? Esse é o motivo da minha raiva, esse é o motivo da minha raiva. E aí, rapaziada, instalei aqui, ó. Essa tampa aqui sai, né? Como vocês já sabem, é tudo encaixe. Tem um parafuso que segura ela aqui e outro aqui. Beleza? Pra quem não sabe, nunca viu como que é, tá aí, ó. Tá instalado ali, só colocar uma porquinha pra segurar. E já era, mano. Tá funcionando meu som, mano. Graças a Deus. Agora vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos. Ué, parou? Ah, ele para de gravar. Ele não funciona com a câmera. Nem dá pra ver. Não funciona. Puta, mano, finalmente o meu som tá funcionando, rapaziada. Puta, depois de tanto tempo, mano. Tá aí, ó. Aê, mano, aí sim, hein? Tô desmontado ali, rapaziada, olha lá. Agora é só marcha, aí sim, hein?